Boa tarde, professor. Boa tarde de Boa novo, tarde, professora. boa Boa tarde, meus lindos, boa tarde, bora nossa aula de história, boa tarde. tarde, Boa tarde, professora. boa tarde, minha linda, tudo bem? Boa tarde de novo, tudo ótimo. Boa tarde, professor. Boa tarde, Boa tarde. princesa. Tudo bem? Boa tarde. Eu vou Boa tarde. tirar uma dúvida aqui com você. Eu acho que eu perdi a aula de português. Eu acho que eu perdi a aula de português. Não, agora é história. Agora é história. Olá, professora. Boa tarde. Boa tarde, Júlia. Tudo bem? Boa tarde de novo. Agora é aula de história. Boa tarde, Arthur. Tudo bem? Boa tarde de novo. Agora é nossa aula 11 de história, tá? Beleza? Um pouquinho aí, Maria Cecília. Nem almocei ainda, me dá um pouquinho aí. Põe aí na tela, põe aí, põe a colherzinha aí, ó. Eu vou provar. Que delícia! Obrigada. Que delícia. O Davi, a aula caiu, né? Não terminei de falar com você. Português foi aula 23, tá? Português, história em quadrinhos. E a data de hoje é 15/3/2021. Beleza? A aula caiu, eu não terminei de falar com você. Professora, qual é o número da aula de hoje? Só um minutinho, Júlia. Deixa eu só terminar com o Davi. O que foi, Davi, que você falou? Qual que era o para casa? O para casa, página... Peraí. Acho que é 19. 18 e 19. Peraí. 18 e 19, Davi. Júlia. 18 e 19? É, Davi. Que fala sobre história em quadrinhos, tá? Página 18 e 19. Ok, Davi? 18 e 19, não sabia qual que era as outras páginas que você... você usou a página 17 e 17? Não, amor, eu não usei livro hoje, não. Eu só falei sobre o assunto e coloquei o vídeo sobre o assunto. Não usei o livro, não, tá? Tá bom, mas a aula está gravada, que eu vou ver o vídeo... Não tem como você ver o vídeo. O vídeo não tem como você ver, porque eu não posso colocar o vídeo lá no YouTube, não. Aí eu sou obrigada a pausar o vídeo. Mas o Davi, mas o vídeo que eu passei é sobre história em quadrinhos. A gente já tinha falado sobre isso em algumas aulas anteriores. Eu já passei outros vídeos sobre história em quadrinhos. Você deve ter assistido. Ok? Porque o Para Casa fala sobre história em quadrinhos. Beleza, Davi? O meu computador tinha caído, aí eu entrei no celular do meu filho. Eu vi que você caiu e entrou de novo, tá? Então foi. Aula 23, português. O tema foi história em quadrinhos. E a data foi dia 15/3/2021. E o Para Casa, página 18 e 19 do livro, ok? Professora, então... Fala, Maria Cecília. O vídeo só vai estar postado na escola web? Não. Está postado, vai estar no YouTube a aula gravada, sem o vídeo, tá? Tá. Porque o vídeo não pode ser colocado, não, ok? Tá bom, obrigada. Por isso que vocês não veem o vídeo. Vamos aguardar mais um pouquinho, tem só 14. Professora. Um minutinho. Professora. A professora tá com a câmera fechada, gente. A professora... A câmera tá ligada.
alguma coisa. Tem alguma coisa na minha tela, tem? Tá. Para de mentira. Como você sabe? É fácil saber se é de mentira ou de verdade, porque se fosse de verdade, seria maravilhoso. Olá, desculpa, é que fez um barulho aqui, eu fui olhar o que que é. Tô sozinha, isso não é ladrão. Mas tá tudo bem, foi algum negócio que caiu. Professora, fala, amor. Eu fui uma parada de mentira. Qual é o número da aula de hoje mesmo? Aula 11, história. Aula 11, história, muito obrigada. De nada, minha linda. Boa tarde. Só temos 16 alunos aí hoje, né? Turminha hoje não apareceu, não. Nós somos 20, está faltando 4. Vamos começar, né? Então, todo mundo com o microfone desligado, por favor. Que a gente possa começar, que vocês possam aprender, né? Se todo mundo fala ao mesmo tempo, a gente não consegue. A professora não consegue escutar, vocês não conseguem aprender. Ainda tem microfone ligado. João Miguel, Maria Cecília. Tem tema hoje? Felipe, tem tema. Vou colocar para vocês agora. Felipe, microfone está ligado. Boa tarde, meus amores, novamente. Que Deus abençoe a nossa tarde, que seja uma tarde bem alegre, bem saudável e muito proveitosa. Hoje, neste momento, aula 11, história. O tema é o passar do tempo, 15/3/2021. Nós estamos estudando sobre o tempo, né? A cursiva hoje a gente vai treinar? A cursiva é na aula de português, amor. Nós iríamos treinar, mas não deu tempo, vai ficar para a próxima aula, tá? Mas você já pode estar fazendo tudo na cursiva aí, ok? Agora é aula de história, a gente trabalha a cursiva na aula de português. Aula 11... de história, o passar do tempo, 15/3/2021. Professora. Fala, meu amor. Vai ter correção do trabalho de história? Não, vai ter correção do trabalho de história, não. O trabalho de história foi o quê? Foi uma entrevista? Qual que foi? Eu não estou lembrada. História em quadrinho. Ah, foi história em quadrinho. Do tempo. Beleza. Não vou corrigir agora não, Davi. Esse trabalho eu estou recebendo, né? Vou avaliar. Então, vamos registrar. Aula 11, história, o passar do tempo, 15/3/2021. Quem já consegue, já pode fazer tudo na letra cursiva. A letra cursiva ela é mais rápida, aí vocês ficam mais ágeis. Né? Porque você vai com ela ligada, vai direto. Agora, a letra maiúscula, caixa alta, não. Você tira o lápis do papel toda hora e demora um pouco mais. Então, quem já domina a letra cursiva, fazer tudo na cursiva. Lembrando de fazer as margens do caderno antes da aula, né? Não esquecer de fazer a letra bem caprichada, né? Bem feita, de fazer uma letra bem legível, que qualquer um que pegue o seu caderno consiga ler. Fazer um caderno bem lindo como você é. E eu estou ficando muito feliz, né? As fotos que eu recebi, as letrinhas estão muito bonitas, muito bem feitas. Eu estou muito feliz com vocês. Quem ainda não me mandou o trabalho avaliativo, por favor, não esquece de me mandar. Para casa não há necessidade de mandar foto para mim mais, não. Só as atividades avaliativas que eu tenho que dar nota. Professora, você viu o meu? Vi. Todos que eu recebi, eu já avaliei, já estou colocando a nota. Beleza? Quem ainda não mandou, por favor. Não esquece de mandar, não, que eu tenho que dar nota. Ô, professora, esse trabalho avaliativo é da história lá? É deixa montar a história em quadrinhos. Assim, hoje eu não sei se eu mandei ou não mandei, mas eu acho que não. Mas eu acho que não vi o seu, não, Bernardo. Acho que não mandou, não, tá?
Então eu vou mandar hoje. Pois é, tem que mandar porque eu tenho que dar nota, beleza? Pronto, gente, ainda tem alguém, ainda tem alguém registrando? Ah, e aqui, sabe a ficha lá que está com os movimentos da letra cursiva? Ah, o que que tem? Então, é porque, tipo, nem, não sei, mas eu acho que nem todo mundo faz aquele tipo de letra. Ou, o que tiver lá naquela ficha, a gente tem que fazer aquele modelo de letra ou pode fazer em outro modelo? Bom, para quem está aprendendo agora, o Bernardo, nós estamos seguindo aquele alfabeto, né? Que é o alfabeto do Moderna Compartilha, que é o livro que nós estamos usando. Nós estamos seguindo aquele alfabeto. Então, seria bom que fizesse o tipo de letra igual vem no alfabeto do Moderna Compartilha, né? Que vem no nosso material complementar. Pronto, gente? Posso tirar? Ok, Bernardo? Sim, obrigada. Beleza. Por tirar a dúvida. Nada. Hoje iremos estudar sobre como percebemos o passar do tempo, né? Eu queria que vocês abrissem o livro de vocês aí, ó, na página 140, aqui, ó, 140. Que cor que é o livro para a gente ajudar a Maria Cecília? De história. Azul. Azul. Hoje meu pai está aqui. Ah, que ótimo. Então, página 140, Maria Cecília. É azul aí que os meninos falaram. Então, abra o livro de história na página 140. E essa página aí, entre o passado e o futuro. Certinho aí, Maria Cecília? Beleza? Então, tá bom. Todos os outros já conseguiram abrir e encontrar a página? Ok? Eu acho que sim. Professora, eu não encontrei, não. Júlia, 140, página 140, na parte azul, história. É 140. Achou? Então, beleza. Achei. Já achou, então vamos lá. Professora, qual é o número da página? 140, 140. História, sim, parte já, azul. Maria, praticamente ajudou também. Vamos aguardar a Maria Cecília encontrar a página. Conseguiu, Maria Cecília? Parte azul, história. É 140. Vou te mostrar a página aí, peraí. Vou te mostrar, Maria. Aqui, Maria Cecília, ó, entre o passado e o futuro, a página tá aqui, ó, 140. Tô te mostrando aqui, ó, na tela, ó, tá vendo? Onde tá a setinha? 140, entre o passado e o futuro. Achei. Achou? Que ótimo. Então, beleza. Então, vamos lá. Esse texto aí, eu li para vocês na aula passada, eu vou só ler rapidamente para a gente recordar, tá bom? O mundo que queremos, entre o passado e o futuro. Há um lugar que, ao mesmo tempo, abriga mais de 400 idosos e onde funciona uma pré-escola para crianças de 3 a 5 anos. Nesse lugar, chamado Centro de Aprendizagem, de Aprendizado Intergeracional, de segunda-feira a sexta-feira, idosos e crianças fazem diversas atividades juntos, como dança, arte, contação de histórias, visitas ao parquinho e outras brincadeiras. Segundo os coordenadores da instituição, o contato entre as crianças e os idosos beneficia a todos. As crianças aprendem a respeitar, a ter paciência, a agir com gentileza e afeto. Além disso, elas alegram o dia a dia dos idosos que vivem no asilo e muitas vezes se sentem sozinhos. Os idosos têm histórias valiosas para compartilhar
E essa reunião permite que no presente as histórias do passado sejam contadas por quem viveu, quem as viveu. Então, intergeracional é uma relação entre pessoas de idade diferente, como, por exemplo, crianças e idosos. Então, vocês viram aí, as crianças, elas convivem com os idosos e fazem várias atividades juntos. E foi provado que isso é tão bom para as crianças, porque elas aprendem a respeitar, né? Aprendem a lidar bem com os idosos, a ouvir, e para os idosos é um gesto de carinho, porque eles se sentem muitas vezes sozinhos, né? no asilo. Então, é um ajudando o outro, as crianças ajudando os idosos e os idosos ensinando para as crianças. Na página 141, fala lá, releia o texto sobre o Centro de Aprendizado Intergeracional. Você já viveu uma experiência parecida? Alguém aí já fez algum tipo de brincadeira com algum idoso? Já viveu alguma experiência parecida com essa? Que pode falar para nós? Arthur, já? Espera aí, deixa eu ouvir, Arthur. Davi. Fala, Arthur. Peraí, fala, Arthur. Eu já brinquei com a minha bisavó. Que legal. Que idade tem sua bisavó? 90 e poucos anos. Que maravilha. E que brincadeira que você fez com ela? Você não fez ela correr, não, né, Davi? Oh, né, Arthur? Que brincadeira que você fez com ela? Era de ação. Ah, que legal. E foi bom para você? Foi bom para você? Uhum. E para ela? Ela gostou? Ela gostou também? Uhum. Beleza. Maria Cecília, tem microfone ligado. Só quero dar Maria Cecília ligada agora. Você também, Maria Cecília? Fala para nós. Quando meu pai e minha mãe trabalham, minha mãe não fica aqui. Aí eu fico com a minha avó lá embaixo e de noite a gente senta no sofá e conta piada. Ah, que legal. Ah, aí você ri um pouquinho e a vovó também. Uhum. Diverte vocês duas, é bacana, não é? Muito legal, Maria Cecília. É o meu avô que é o rei da piada. Ah, que legal, bacana. Fala, Davi. Quando eu tô na casa da minha avó e do meu avô, por parte de mãe, eu ajudo a meu avô a construir meus aviões, meus carrinhos. Que bacana! Um carrinho de rolimã que não deu para eu poder levar para cá, porque o caminho é longe, aí ia estragar o porta-malas do meu pai. Aí eu deixei lá para meu filho brincar. Muito legal, Davi. Bacana. Fala, Lavínia. Eu e a minha avó já brincamos de quatro coisas que ela lembra, né? Pegador, peteca, eu já bordei com ela. E ela diz assim, eu já falei futebol. Futebol? Que legal, bacana, vovó bem ativa, hein? Que legal, muito legal. Bom, agora continuando aí, número 2. Esconde-esconde. Bacana. Pinte as imagens que mostram atividades que crianças e idosos podem fazer juntos. Então, nós temos 3 imagens aí. Na primeira imagem, veja lá, o vovô puxando a criança no carrinho, a criança com um balãozinho. Na segunda imagem, a vovó contando história e as crianças sentadinhas a seu redor, perto do sofá. E na última imagem, nós temos uma vovó no computador sozinha. Qual dessas aí pode ser feito entre as crianças e os idosos? Pode ser feita juntas? A primeira e a segunda. Ah, porque a última não tem criança, né? Quer dizer... Não, poderia ser feito juntos também, mas não tem criança aí, né? Então, pinta para mim, por favor. Aliás, não pinta agora, não. Vamos passar para 3 e a gente volta nessa, tá? Depois vocês pintam. Vamos lá. Marque com X
as palavras que indicam atitudes que as crianças devem ter com os idosos. Então, vocês viram lá no texto, fala que o convívio das crianças com os idosos faz com que as crianças aprendam coisas importantes, né? Valores importantes. Então, aí, ouvir com atenção é um valor importante que eles aprendem, sim ou não? Sim. Sim, então marca um X aí, é muito importante saber ouvir, né? Não só aí os idosos, como todas as pessoas, principalmente os idosos, dar atenção para eles, saber ouvir. Ter respeito pelos idosos, é importante esse valor? Sim. Sim, marca com X, não só pelos idosos, como por todas as outras pessoas, em especial aos idosos. Ter paciência com os idosos? Sim. Sim, marca com X aí. Ser desobediência, ter desobediência, não obedecer os idosos? Não. Não, então essa não. Aí não marca, não. Então, vocês marcaram ouvir com atenção, que é muito importante dar atenção aos idosos, ter respeito, né, pelos idosos e ter paciência com eles, né? Porque quando a gente fica mais velha, a gente não tem o mesmo ritmo, né, de uma pessoa mais jovem ou de uma criança. Então, é preciso ter paciência, saber ouvir, né, saber esperar. Isso é importante. Agora, ser desobediente, não, de jeito nenhum. Agora, na número 4, tem aí, entreviste a pessoa mais velha da família para saber um pouco da sua história de vida. Utilize o roteiro a seguir e anote as respostas no seu caderno. Então, vocês vão entrevistar a vovó ou vovô, a pessoa mais velha da família, e vai perguntar qual é o seu nome, sua idade ou a sua data de nascimento? Qual foi o acontecimento mais importante da sua vida e por quê? O que você mais gosta de fazer? O que você mais gosta de fazer quando era criança? Gostava de fazer quando era criança? O que você mais gosta de fazer hoje, atualmente? Então, vocês vão colher essas informações, né, da pessoa mais velha, do idoso aí da sua casa ou de alguém que esteja próximo. E na próxima aula, vocês vão apresentar. Registra no caderno e na próxima aula vocês apresentam, tá? Agora vocês vão colorir as duas primeiras, vão pintar. Professora. Oi, fala, amor. Minha avó, lá da roça, minha avó daqui, ela tem a mesma idade. Que bacana, legal. Então, vocês vão pintar, né? Colorir os dois primeiros, as duas primeiras imagens aí que mostram atividades que pode se fazer, né, com a pessoa idosa, a criança e a pessoa idosa. Vocês vão pintando, enquanto isso, vou falar um pouquinho da página 142, que fala sobre a questão do passar do tempo, como é que nós percebemos que o tempo passa na nossa vida. Né? Vocês vão colorindo e vão ouvindo, tá? Está na página 142 do livro de vocês. Como percebemos o tempo passar? Então, gente, o tempo, ele controla a nossa vida, né? A gente vive o tempo todo preocupada com o tempo. Será que vai dar tempo? Eu, por exemplo, estou aqui falando com vocês e pensando assim, será que vai dar tempo tudo que eu programei de fazer com os meninos? Então, a gente é controlado o tempo todo pelo tempo. Porque existe um tempo em que nós nascemos, o tempo que nós crescemos, né? Olha aí, ó, já começou a contar o tempo, falamos do tempo, ele começou a contar. Então, a página 142 fala isso, olha. Em seu dia a dia, você pode perceber a passagem do tempo de diversas maneiras. Algumas horas. Ao observar o tempo que se passa entre o horário em que você chega à escola e o horário que você sai. Quem está falando? Só que o intervalo dura quantos minutos ou horas? Qual intervalo você fala entre uma aula e outra? É. 10 minutinhos. Entre duas aulas tem um intervalo de 30 minutos, tá? Por exemplo, a gente vai terminar essa aqui 14h30,
E a gente volta só às 15 horas, às 3 horas, tem meia hora de intervalo. Então, veja aí a gravura. Olha aí, o que que mostra a figura? Ana entra na escola às 7 horas e sai ao meio-dia. Então, o primeiro relógio aí mostra o tempo que ela entra, ó. Ela entra às 7 horas. Na outra imagem, mostra o horário que ela sai. Ela sai ao meio-dia. Então, isso aí está falando da contagem do tempo em horas. Alguns meses, ao observar o tempo que falta para o seu aniversário ou para o aniversário de um amigo. Quando vocês falam, ah, professora, no mês tal vai ser o meu aniversário, né? Você está observando o tempo em alguns meses. Hoje é dia 20 de março, está escrito aí no livro. Na verdade, não são não, mas no livro é. Faltam 4 meses para o aniversário de Ana, que é no dia 20 de julho. Então, você percebe o tempo passando em meses. Na primeira gravura, nós vimos o tempo passando em horas. Vários anos. Agora, vamos ver o tempo passando em anos. Ao observar o tempo que se passou entre a época em que seus avós eram crianças atualmente. Então, né, quando vocês veem uma fotografia do vovô ou da vovó, quando eles eram crianças, vocês conseguem perceber quantos anos se passaram. Aí você percebe o tempo passando em anos, ó. Os avós de Ana, Antenor e Laura, têm 72 anos e 68 anos de idade, respectivamente. Quer dizer, um tem 72 anos, o outro tem 68 anos. Né? Olha quantos anos se passaram da infância dos avós, né? Da Ana. Então, vocês perceberam que o horário de entrada e de saída da escola da Ana, ela percebe o tempo passar em horas. Quando fala do tempo que falta para o aniversário dela, né, da data que ela está, até quando o aniversário dela vai chegar, a gente vê o tempo passando em meses. E quando ela vê a idade dos avós, né, 72 e 68, ela lembra quantos anos se passaram, né, de quando os avós eram crianças. Então, nós vimos aí o tempo em horas, o tempo em meses e o tempo em anos. Podem continuar fazendo o colorido de vocês. E aí, agora vamos ver um vídeo que fala sobre o tempo. Prestem bastante atenção, que é muito interessante. Falou que estamos no mês de outubro. Nós não estamos no mês de outubro, né? Nós estamos... É que o vídeo foi gravado nessa época. Mas nós estamos no mês de março e hoje é dia 15 de março, tá? Então, se hoje é dia 15, segunda-feira, amanhã seria dia 16, terça-feira. Será dia 16, terça-feira, estamos no mês de março. Vamos ver o para casa aí agora? Oi, pode falar. Professora, o que também muda é o ano. É isso mesmo. Foi gravado em 2019 e nós estamos em 2021. Anotem o para casa aí. Fazer as páginas do livro, 142 a 145. O vídeo foi gravado em 2019, né, gente? Em outubro de 2019. E, na verdade, nós estamos em março de 2021. Vocês vão anotando para casa, né? Se a aula cair, vou deixar a página do para casa para que todos possam anotar. Fala, amor. É que as páginas aí até agora... Fazendo mais páginas, porque eu vou ter que ler 4 páginas de para casa. Mas, na verdade, tem muito texto. Para casa mesmo é pouco. Você pode olhar. Tem muito para casa, não. Tem explicação, tem texto, mas para casa não é muita coisa, não. 144, 145. Observou aí, Bernardo? Menos de um minuto.